Os cães selvagens africanos eram encontrados na África do Sul desde a região do Cabo da Boa Esperança até o Limpopo. Agora existem apenas 400 cães, principalmente no Parque Nacional Kruger, com duas pequenas populações em outras reservas. Caçar sua presa favorita, o impala, não é fácil. O impala pode alcançar uma velocidade de 80 km por hora, enquanto que os cães são 20 km por hora mais lentos. Entretanto, os cães têm um alto índice de sucesso com a fuga de apenas uma em três de suas presas. A maioria das fêmeas do rebanho de impalas está com filhote e por isso são mais lentas. Na esperança de que uma de suas presas entre em pânico, os cães mantêm a perseguição. Apesar dos cães estarem entre os perseguidores mais rápidos, o impala também tira vantagem desta habilidade. Os cães caçam durante o dia, o que é raro entre os grandes carnívoros. Entretanto, assim como o chita, desta maneira eles eliminam a competição dos predadores noturnos. Nesta floresta de grandes folhas, os cães ficam mais lentos do que seus parentes que correm nas pradarias e savanas do Serengeti. Embora os cães tenham registrado velocidades constantes de 66 km por hora numa distância de 2 km, hoje é o impala que leva vantagem. Encontrar uma matilha de cães selvagens numa área do tamanho da Inglaterra exige o uso de satélites e outros sistemas de rastreamento. Durante 7 anos, o Dr. Gus Mills, com a ajuda desta tecnologia avançada, tem monitorado e estudado as matilhas do Kruger. Conforme a beleza da reserva se revela à sua frente, Gus segue um sinal distante. A razão pela qual um helicóptero é usado ao invés de um avião é que os cães são relativamente pequenos e pairar no ar facilita o contato visual. À primeira vista, parece que os cães estão caçando, mas o passo está muito lento, embora os cães estejam se movimentando com algum objetivo definido. Os filhotes, aos 5 meses, são muito jovens para participar de uma caçada e ficam na retaguarda, mostrando sua exuberância em contraste à excitação moderada dos adultos. Agora, um dos adultos regurgita para alguns dos filhotes. Isso é sinal de que os cães caçaram recentemente e que talvez retornem à sua vítima. Por um instante, os cães reduzem a velocidade e movem-se sem rumo. Sua vítima foi removida. A hiena pintada, assim como o leão, é um oportunista supremo. Encontrando a vítima dos cães selvagens abandonada, ela simplesmente a leva. Sabendo que está sendo perseguida, a hiena, com a enorme força de seus quartos dianteiros e seu pescoço, ainda carregará esta carcaça de impala com 40 quilos por muitos quilômetros. As hienas matam a maior parte do que comem. E numa caçada podem manter a velocidade de 50 km por hora por quase 5 km de distância.
Sobrecarregada com o peso de sua refeição grátis, ela sabe que os cães estão se aproximando dela e corre o máximo que pode. Os cães chegam entusiasticamente, mas alguns segundos atrasados. Isso é evidente porque eles ainda sentem o cheiro da recente presença da hiena. Os cães adultos devoram rapidamente os restos da vítima. Ao contrário do leão e da hiena, os cães selvagens são muito tolerantes uns com os outros enquanto comem e regurgitam comida para os cães velhos, feridos ou jovens conforme a necessidade. Depois do calor da perseguição, os cães se dirigem para um poço. Duas leoas estão aqui esperando por outra presa desde que amanheceu. Uma sai de seu esconderijo para atacar os cães. O Dr. Milos já testemunhou leões adultos matando 7 filhotes de cães selvagens em alguns segundos. Felizmente, hoje, a Matilha estava alerta e os filhotes grandes o suficiente para escapar de um de seus inimigos mais antigos. A leoa ainda fica no poço, na esperança de que talvez outra presa esteja menos alerta. Todos, entretanto, devem dividir a água com ou sem os leões. Provavelmente as leoas se alimentaram recentemente e permitem que sejam vistas, abandonando o elemento surpresa. Estima-se que existam 2 mil leões no Kruger, 5 vezes mais do que cães selvagens. O Kruger, na verdade, sustenta e abriga uma das maiores diversidades de espécies de pássaros, mamíferos, répteis e plantas numa área contínua na África. São muitos os argumentos contra se dedicar uma área tão grande exclusivamente para a vida selvagem, mesmo que o parque faça dinheiro. Para muitos, os argumentos a favor do parque são a maneira de se sustentar o comércio exterior e o trabalho. Turismo na África é ou deverá se tornar uma grande fonte de divisas, particularmente naquelas regiões com pouca chuva, ecossistemas frágeis e onde doenças que afetam os animais são frequentes.
Até agora não há alternativas viáveis e de longa duração para a vida selvagem que habita estas regiões. A doutrina mate um animal e ele o alimentará hoje, preserve um animal e ele o alimentará sempre, continua sendo verdade no Kruger. 650 mil pessoas visitam o parque todo ano e seus milhões em receita alimentam a muitos outros. Planos para duplicar o parque com a proposta de criar uma cópia na vizinha Moçambique estão avançando e serão um benefício ideal para a sub-região. A população de elefantes do Parque Kruger é cuidadosamente controlada e seu programa de seleção, que serve para limitar o número de elefantes, evitando que eles comam todos os recursos alimentares, tem gerado muitos comentários. Os cães selvagens, cuja população está em seu máximo, encara outro problema. Aonde ir quando não houver mais espaço para as novas matilhas? Enquanto acompanha uma pequena matilha, o Dr. Casmilo segue um sinal de rádio sobre o rio Sari e para fora do parque. Aqui, onde o sinal é mais forte, porém imóvel, ele procura a pé o cão marcado. Foi tudo o que sobrou. A coleira foi claramente cortada e o resto foi encontrado logo ali perto. A pequena matilha Pretorioscope com apenas um cão de coleira não pode ser mais monitorada e estudada, a não ser que seja encontrada por acaso. Mais tarde, 5 cães da matilha, 2 PN, serão capturados fora do parque e removidos para a nova reserva Madikive. Lá eles ajudarão a formar uma nova população com algumas fêmeas cativas. Ironicamente, enquanto se tenta aumentar uma população de cães selvagens, outra tem no seu tamanho sua própria ameaça. Os cães têm vastos campos de caça de até 600 quilômetros quadrados. Isto frequentemente os põe em contato com os homens. Muitos cães são envenenados, abatidos ou mortos por armadilhas. Além disso, em contato com os cães domésticos, os cães selvagens podem contrair doenças como raiva, infecções bacterianas caninas e cinomose. No leste da África, as doenças dizimaram populações inteiras de cães selvagens. A chave para a recuperação dos cheetahs é a reprodução em cativeiro, uma estratégia usada hoje para gerar uma nova diversidade genética de cães selvagens e aumentar a sua população. Um projeto que está acontecendo é o de colocar fêmeas criadas em cativeiro junto com machos selvagens, na esperança de que os machos ensinem as fêmeas como se adaptar. E parece que a combinação radical está funcionando. Os machos selvagens do Kruger e as fêmeas criadas em cativeiro parece que estão se dando bem em seu novo lar na reserva Madikive. Aqui no Kruger, a matilha de 2 PN, de onde foram tirados os 5 machos, tem mantido seu grande número, que às vezes ultrapassa 50 cães. A matilha precisa caçar outra vez para fornecer comida suficiente para todos. Os adultos ouviram alguma coisa nos arbustos. No próximo ano, os filhotes vão fazer mais do que apenas ficar olhando enquanto sua comida está chegando.
É primavera, logo será o tempo dos filhotes. E esta fêmea impala provavelmente estava um pouco mais lenta por causa do filhote que estava carregando. Existem mais de 200 mil impalas no Kruger e podem causar uma enorme destruição no habitat se não forem controladas, já que elas comem qualquer tipo de vegetação. Os cães raramente atacam qualquer coisa que seja maior que um antílope de porte médio. Os impalas são parecidos com os antílopes, porém menores, o que é um alívio aos criadores de animais das redondezas. Os cães mataram dois impalas nesta última caçada, aquela no poço e uma na donga, ou leito de rio seco. A comida dos filhotes, entretanto, é levada até eles. Ao contrário da estrutura dos leões, aqui os filhotes têm precedência sobre os mais velhos. Outra vez, ao contrário de outros predadores, os cães não têm uma hierarquia na alimentação, exceto o privilégio com os filhotes. Até mesmo quando realmente famintos, os adultos irão se sentar ou deitar e esperar pelos filhotes. Geralmente, somente dois cães de cada matilha irão reproduzir, o macho e a fêmea alfa. A ciência ainda não tem certeza por que estes cães, e somente eles, se tornam dominantes dentro de uma matilha. A fêmea alfa, Anne Marie, está tão segura de sua posição que no momento permite que uma e até mesmo duas fêmeas do segundo escalão reproduzam também, o que raramente ocorre. Este macho alfa, junto com ela, é seu companheiro há muitos anos. O casal alfa já está junto há muitos anos, mas caso o macho dominante morra, outros machos da matilha terão a chance de acasalar ou até um estranho poderá disputar o posto. Com a morte da fêmea alfa, uma fêmea do segundo escalão ocupará seu lugar por sucessão natural. O sangue novo é vital para a diversidade genética e para a vitalidade da matilha. Anne Marie, com 6 anos, é a fêmea mais velha que se conhece no parque. Os cães selvagens do Kruger têm uma vida estimada em 4 anos, o que é pouco se comparado a outras populações monitoradas na África. Nesta grande e extensa família, a agressão tem pouca expressão. A submissão garante que os interesses da matilha venham em primeiro lugar. Agora é a hora dos cães selvagens fazerem o que mais gostam. É hora de brincar, principalmente se houver água por perto. Adultos e filhotes se divertem juntos nesta atividade e relaxam nos poços dentro de seu território. A cada ano, as ninhadas têm uma alta taxa de mortalidade. Muitas destas mortes são causadas pelos predadores. Um grande número de sobreviventes pode ser tão perigoso quanto um pequeno número. Quantos mais houver para serem alimentados, menos poderão comer. Fora das reservas protegidas, sua taxa de mortalidade é mais alta e, apesar de nunca se ouvir falar em cães atacando humanos, o homem tem o hábito de destruí-los. E isso continua, mesmo com os cães oficialmente na lista de animais ameaçados.
Considerados puramente carnívoros, os cães selvagens podem complementar a sua dieta com alimentos que contenham substâncias não digeríveis, como grama, cascas de árvores e folhas. Pesquisas estão sendo feitas sobre seus hábitos alimentares. Ao contrário de suas presas, a audição dos cães, apesar de boa, não é tão aguda quanto a dos impalas. Sua visão, entretanto, é soberba. Os cães normalmente limpam uns aos outros, aumentando a ligação através do tato e do olfato. A curiosidade os faz investigar quase tudo. E aqui os filhotes chegam a quase 3 metros da câmera. O tempo gasto brincando é ilusório. Os cães são perfeitamente desenvolvidos fisicamente para o seu estilo de predação. Leves, constituição pequena, pelo curto e com uma mandíbula inferior sólida, com músculos desenvolvidos que lhe dão, assim como a hiena, uma mordida tremendamente poderosa. Os cães selvagens são formidáveis. Independentes da água, os cães só beberão se ela estiver disponível. Eles são únicos e os registros fósseis não os ligam a nenhuma outra espécie de canídeo. Era assim quando milhares de cães, estes poderosos lobos, caçavam e até mesmo ajudavam a manter o equilíbrio entre os velhos e fracos, doentes e aleijados e adaptados e fortes através da África. Agora, a força dos cães selvagens não é mais nada. Através do continente, eles estão extintos em 19 países por onde costumavam perambular. Sua herança e requinte de milhões de anos talvez tenham apenas mais alguns anos. É inverno aqui no Parque Nacional de Kruger, uma época em que a maior parte da vida está em repouso, se preparando para a primavera que está chegando, e não é a época ideal para a arrumação da casa para os novos membros da família. E como os cães selvagens com certeza não são comuns, o início do inverno é a época escolhida por eles para o nascimento de ninhadas de até 21 filhotes. Protegida por outros cães adultos, muitas vezes aqueles que estão convalescendo de ferimentos. Esta fêmea alfa, normalmente a única fêmea numa matilha a ter filhotes, tem 17 novas bocas para alimentar. Ela vai implorar continuamente que os outros adultos regurgitem comida para ela. Mas os adultos na toca têm pouca comida. O resto da matilha está fora caçando, numa distância de mais de 900 quilômetros, embora normalmente durante o período que ficam recolhidos à toca, esta distância seja menor. Com limites tão grandes, até mesmo esta reserva de 2 milhões de hectares de qualidade abriga apenas 400 cães selvagens.
Aqui, a matilha Dois Pain está à procura de presas e um dos cães para vislumbrando uma manada de impalas. A matilha principal se junta a ele e a perseguição começa. Os cães não tiveram sucesso em confundir e espalhar a manada. A perseguição é bem linear e os impalas finalmente escapam da matilha. Estatisticamente, em cada 3 encontros, somente uma presa atacada pelos cães selvagens escapa. Recorrendo a uma estratégia exclusiva de certas matilhas do Kruger e cientificamente verificada e monitorada durante anos, os cães usam as muitas rotas de turistas no parque como corredores de caça. O núcleo da matilha permanece na estrada, enquanto grupos de caça se espalham formando flancos de cada lado da estrada. Os cães esperam na estrada, ouvindo e olhando atentamente por qualquer sinal ou som das presas sendo espantadas pelos caçadores nos arbustos adjacentes. Esta notável adaptação, testemunho da inteligência dos cães selvagens, tem muitas vantagens. O grupo de caça na estrada sente o crescente sinal da presa, sua localização e direção, e dispara numa corrida direta e sem obstáculos em direção a ela, cruzando a estrada numa linha direta de visão. Além disso, estes cães podem estar descansados para a perseguição final, e assim a energia é dividida entre a matilha. Com a caçada dividida em partes, os guerreiros da estrada têm força total e resistência para o golpe final. A eficiente máquina de matar continua procurando, literalmente penteando os arbustos. Esta técnica de caça é tão bem sucedida que atrai um grupo regular de seguidores. Um grupo de hienas pintadas descobriu que se unir a uma matilha de cães selvagens pode ser bem compensador com o mínimo de esforço, apenas comendo o resto das vítimas dos cães. Os cães, entretanto, não tiram nenhuma vantagem desses aproveitadores e, gentilmente, mas às vezes nem tão gentis, repreendem seus amigos carnívoros. Uma hiena não pode igualar a velocidade de reação de um cão selvagem, mas apesar disso, a caçada a chama. Os antepassados dos cães selvagens não são conhecidos e nenhuma ligação definitiva de seu passado pode ser encontrada. Os cães selvagens fazem parte de um gênero e espécie isolado e não podem reproduzir com nenhuma outra espécie de canídeo, o que os faz tão únicos quanto suas pelagens individualmente malhadas. Sabendo que os cães têm que caçar, os oportunistas persistem. Um ruído alerta o grupo da estrada. É hora da retaguarda tomar uma atitude em relação ao oportunista que ameaça sua refeição. Quando hienas e cães selvagens estão com o mesmo número, as hienas normalmente dominam a situação. Mas as hienas estão bem conscientes de que na maioria das matilhas de cães selvagens, o número pode ser revisto. Um clã de hienas normalmente tem de 14 a 55 animais, mas o clã raramente sai junto.
enquanto que as matilhas de cães selvagens podem variar de 2 a 50 animais. A caçada não pode ser desviada por muito tempo. Há filhotes para alimentar e assim os cães continuam. Os cães das laterais cercaram a presa. Os outros cães detectam os sinais bem conhecidos e correm numa demonstração clássica de seu corredor de caça. O cão em posição mais alta se antecipa, mas ao invés de interceptar a presa pela esquerda, ele se lança para a direita, desenvolvendo uma velocidade maior para acompanhar a presa que agora se aproxima. É incrível, mas o cão já visualizou um ponto de interseção na direita. Um contingente espera por mais presas que possam ser forçadas a cruzar a estrada. O impala macho está cercado. Estes cães na estrada passaram por ele apenas porque ele permaneceu imóvel. Mas outros cães ainda estão espalhados no meio dos arbustos. Com um arrepio de surpresa, o cão continua. Os outros cães se juntam à perseguição. O impala se move lentamente no meio dos arbustos densos e a técnica da matilha é usada. Em minutos eles estriparão este impala, provavelmente em menos tempo que um leão leva com sua poderosa mordida para sufocar sua presa. No frenesi da caçada, os cães geralmente se separam e podem até se perder de suas matilhas. É o momento mais vulnerável para os cães, mas provavelmente um dia eles se reunirão à sua matilha. Esquecido dos impalas próximos, este cão procura pelo cheiro dos outros. Um cão sozinho pode derrubar um impala, mas as chances de sua caça ser roubada enquanto chama o resto da matilha são altas. E este cão foi seguido por muitos carniceiros. As hienas estão em maior número e ele não pode permitir que elas o ataquem pelo flanco e usa sua velocidade para mantê-las à distância. De repente, ele corre para a frente. Chegou o socorro. Sua matilha o encontrou. As hienas são predadores bem-sucedidos por natureza, mas são principalmente noturnos. Sendo assim, nem sempre competem diretamente com os cães selvagens pelas presas.
Sua sociedade é matriarcal, com a liderança passando de uma fêmea dominante para sua filha. Consequentemente, as fêmeas formam o centro social do clã. Aqui, a matriarca passa seu cheiro na grama, marcando seu território. Seus gritos e chamados sinistros podem ser ouvidos a muitos quilômetros de distância. Cumprimentos elaborados e rituais de amizade que envolvem cheirar e lamber a genitália mutuamente acontecem para estabelecer os papéis de dominância e submissão. As hienas pintadas são dotadas de excepcionais visão, olfato e audição, e a visão noturna as capacita a caçar no escuro. Enquanto os adultos saem para caçar, este filhote mais velho cuida dos mais jovens. Quando há mais de dois filhotes numa toca como aqui, com a presença de filhotes mais velhos, eles normalmente são as crias de mais de uma fêmea. Ao contrário dos cães selvagens, as hienas amamentam e alimentam seus filhotes no período de 9 a 15 meses. E também ao contrário dos cães selvagens, elas deixarão seus filhotes sem a companhia de uma fêmea ou vigia enquanto estiverem fora caçando. A predação das hienas sobre os cães selvagens é uma ameaça mínima. Os predadores mais perigosos que os cães selvagens enfrentam, ironicamente, são os grandes gatos, particularmente quando há filhotes pequenos na matilha. Estes três leões machos, um bando unido, patrulham seu território, que fica a menos de 1 quilômetro da toca da matilha Dois Penhos. Procurando, em princípio, por leões intrusos e marcando seu território com cheiro, estes machos não hesitariam em atacar cães selvagens onde quer que os encontrassem, porque eles representam competição pela presa. O início da manhã, na toca da matilha de Binyamiti, presencia a primeira saída dos filhotes da segurança da toca, onde foram criados durante as três primeiras semanas de suas vidas. O macho alfa com coleira, ou macho principal,
cumprimenta o maior número de animais que pode com uma lambida. Mas outros perceberam a toca e chegam mais para perto. A mãe cuidadosa leva seus filhos de volta para a segurança. Os abutres de capuz, sempre vistos nas tocas comendo as fezes dos cães, não representam nenhuma ameaça para os filhotes. A fêmea alfa da matilha Biamiti teve 9 filhotes. A matilha de 2 peine com 2 fêmeas reproduzindo está com 23 filhotes. As mães toleram a presença de vigias e outros cães perto dos filhotes, mas parecem colocar limites para que os filhotes se afastem da toca. Quando rastreávamos a matilha, detectamos um sinal a 15 quilômetros da toca e descobrimos que o macho alfa sozinho tinha derrubado um impala. Sua matilha não teve muito sucesso na caça de hoje e sua fêmea precisa de comida para os filhotes. Ela amamentará os filhotes por 3 meses, se alimentando de carne regurgitada para ela pelos outros cães adultos. Os filhotes gradualmente começam a comer carne com 3 ou 4 semanas e a partir do 4º mês comerão apenas carne. Nasce o mesmo número de machos e fêmeas, mas os machos são mais propensos a abandonarem sua matilha de origem do que as fêmeas. Correndo os 15 quilômetros para casa com quase 3 quilos de carne na barriga, o macho alfa está exposto a muitos perigos. Mas a necessidade de sua ninhada tem prioridade. Sua passagem não será despercebida. E ao invés de encontrar apenas girafas e impalas, poderia tranquilamente ser algo mais ameaçador. Estes impalas perceberam seu cheiro ainda longe, vindo com o vento. Este macho alfa, junto com seu irmão, viajaram 300 quilômetros para formar sua própria matilha, juntando 3 fêmeas que saíram da matilha do Spen em 1989. Imperturbavelmente, ele é o chefe destas rochas e da toca. Agora, sua própria matilha sai para lhe dar as boas-vindas quando chega em casa. Depois de sua primeira regurgitação, o macho alfa faz algo nunca antes registrado. Ele urina sobre a fêmea alfa. E depois mama rapidamente nela. A razão para este comportamento ainda não é conhecida, mas como normalmente ele urina sobre as marcas de cheiro dela, possivelmente ele esteja reagindo ao cheiro dela. O ato de mamar pode estar mostrando a submissão da fêmea. Uma das razões para o macho alfa ter saído sozinho para caçar é que os jovens da matilha são inexperientes e sua taxa de sucesso é baixa. Aqui, os jovens perturbam um grupo de zebras de Borshall. Raras vezes se registrou cães selvagens matando jovens zebras, e neste caso, a zebra adulta percebe a falta de segurança nos cães.
Um coice de zebra pode matar uma leoa adulta e, sabiamente, os filhotes se afastam. Com tanto para aprender, muito tempo é gasto em brincadeiras, cumprimentos, experiências, desenvolvimento de força e habilidades, e principalmente no aprendizado e entendimento das razões da necessidade de união dentro da família. União que mais tarde os ligará com uma equipe de caça, garantindo a sobrevivência de sua matilha. Esta matilha está caçando perto de uma represa e usa a água como barreira para aprisionar sua presa. No caso deste impala fêmea, entretanto, ela optou pelos perigos escondidos da represa. Preferindo nadar perto de um grupo de hipopótamos. Mas o seu mergulho alerta um dos muitos crocodilos da represa. Enquanto isso, os filhotes começam a buscar laços com o mundo exterior. No Kruger, já se registrou ninhadas entre 2 e 27 filhotes, sendo a média de 8. Quase pisando em seus filhotes, a mãe previne a intenção de 2 auxiliares. No Kruger, quase todas as tocas de cães selvagens são escavadas em cupinzeiros, embora eles ocasionalmente usem os bueiros das estradas como tocas. Os guardas estão sempre vigilantes, mantendo a segurança. O macho alfa, mais protetor de seu território do que o normal, mostra que é perigoso. As fêmeas dos cães selvagens, se tornarem alfa, ficam maduras sexualmente por volta dos 2 anos. A fêmea fértil mais velha do Kruger é Anne-Marie, a fêmea alfa de 2 penes, com 6 anos de idade. A gravidez dura 2 meses e meio. Os filhotes nascem cegos e começam a enxergar em 1 ou 2 semanas. O casal alfa se afasta da matilha para acasalar, e o momento em que eles correm um risco maior é quando estão firmemente ligados. Estes 9 filhotes de Biamite vão sobreviver em seu primeiro ano. Os 23 filhotes da matilha de 2 penes não terão tanta sorte. Somente 1 sobreviverá. Durante o ano, as doenças atacarão a maioria dos outros.
Um bom exemplo de comportamento inexplicável dos cães selvagens é sua fascinação por galhos e pedaços de madeira. Carregar um tronco grande e pesado como este é extremamente raro. É possível que os cães retirem alguns nutrientes da madeira ou dos cupins e outros insetos que vivem nela. Enquanto os jovens brincam, a mãe retira pulgas e poeira da toca. Seus filhotes vão passar muito tempo aqui e só estarão prontos para viajar dentro de quase 3 meses e tomarão parte numa caçada com pouco mais de 1 ano. Como são principiantes, no início sempre ficam para trás durante as caçadas e outros membros da matilha voltam até eles para levá-los ao local da caçada. Se sua toca for perturbada, a fêmea levará seus filhotes para outro local. Na maioria das vezes, esta fêmea dominante será a única a mostrar os sinais do cio a cada ano. Mas se ela morrer numa época de reprodução, uma fêmea do segundo escalão quase que imediatamente entrará no cio. Todos os cães da matilha Biamite são filhos desta fêmea, exceto seu companheiro. Ainda incompreendidos, exterminados e forçados a se afastarem de seus antigos domínios, estes cães selvagens, os lobos pintados da África que nunca feriram o homem, estão reduzidos a poucas centenas de indivíduos na África do Sul. Agora, eles precisam mais do que seu próprio trabalho de equipe para sobreviver. Aqui, seu cabo de guerra poderia parecer um treino para um fato real. A caçada e a luta pela sobrevivência.